Você acredita que o sonho dos brasileiros de fazer mangá é viável? Qual a sua opinião sobre isso? Beleza, galera? Eu sou o Vitor Bardo, eu tô aqui representando o Geek Lines e tô com o Sensei Tsuji, que é um dos autores de Soto no Ken e é um mangaka profissional. A gente tá aqui pra fazer essa cobertura pra vocês de maneira exclusiva e vamos fazer umas perguntas pra ele que eu acredito que sejam dúvidas de vocês também. Sensei Tsuji, quando você começa a trabalhar em uma nova página, um capítulo, o que vem primeiro na sua cabeça, no caso? A composição, a narrativa, os personagens? E existe alguma etapa desse processo que é essencial e que o leitor não compreende, ele não enxerga? そうですね。物語の展開とかその大まかな流れっていうのを頭に浮かべて、でそこでそのキャラクターの生かし方とか、そのいかにそのアクションであったらその魅力的なアクションにつなげられるかとか、そういう展開を意識しています。 Muito legal. Eu, como um aspirante a mangaka, tô me sentindo honrado de entender um pouco desse processo de um profissional. Sendo você um mangaka profissional, Sensei Tsuji, atuante no ramo, o que define um bom mangá? Assim, o que você enxerga como imprescindível em um trabalho de mangá? まず第一にその見たものに強く印象づけることができる漫画っていうのは、その心に残るとかその記憶に残る漫画っていうのはすごいいいものだと思います。あとそうですね、それ以上に付与してその感動だったりとかその感覚を呼び起こすことができる、そうですね、アクションでもストーリーでも、なんですね、パッションにあふれたもの、そういったものがすごいいいんじゃないかなと思います。 Perfeito, perfeito. Você costuma consumir outros tipos de mídia, como cinema, fotografia e jogos, para aprimorar a sua percepção de composição visual e narrativa visual para o mangá? そうですね、その今例に挙げていただいた、映画だったりとかゲームだったりとかは僕もすごい好きで、インスピレーションの、源になっている部分は多大にありますね。でその他にも音楽であったりとか、結構僕自身はその、ハードロックだったりヘビーメタルが結構好きなんで、そこからイメージするその、ビジョンだったりとか、あとそれにそのストーリー上あったその音楽、そのミュージックを連想しながら書くことで、生まれてくるアクションであったりとか、そのキャラクターっていうのがあったりします。 Tá vendo aí, galera? A inspiração pode vir de diversos lugares. A gente tá tendo meio que uma aula aqui, né? Como foi o seu estudo de aperfeiçoamento para chegar até o seu nível atual, seu nível técnico atual? 僕の場合はですけど、そうですね、幼少期から数えてものをよく見るということを大切にして書いてきました。でそれは美術学校とかに行ってからも学んだことでもありますし、原哲夫先生の下でも学んだことでもあります。でそこから物体の構造であったりとか、その肉体とかその物体の構造、そういうのを書きながら学ぶとか、意識して学ぶっていうのをしていって、結果としてその、画力と言われるものにつながったのではないかと、思います。はい。 E nesse caso, Tsuji Sensei, quais são os principais desafios que você enfrentou quando era um iniciante? E quais os desafios de hoje que você enfrenta desenhando a obra que é o sequel, é o legado de uma obra que é lendária? そうですね、僕がその原先生の元に入ってアシスタントとして活動を始めた時に、やっぱり徹夜で数日仕事をする時とかも結構毎月あったりとかしたんですけど、そういったことの積み重ねで結構得たものも、大変だった面もあるんですけど、得た知識だったりとか技術だったりとかもいっぱいあるということで、それが
まあそうですね、作家としてデビューして書いていった後も、役に立っていると思います。はい。そうですね。北斗の拳っていう偉大な作品の系譜である作品を書くっていうにあたって、その責任であったりとか、全世界にいるファンのためにある一定のレベル以上のものを提供するっていう責任みたいなのは常に感じていました。ただそこの中で自分ができる最善を常にベストを尽くすっていうことを意識してやってきたっていうのが受け入れられるものになったんじゃないかなと思うんですけど、それをする上で苦労はいろいろありました。はい。Sensei Tsuji, você tem o hábito de ler muitos mangás e costuma ler mangás de outros países também? Ou quadrinhos de outros países? 漫画自体はすごく読むんですけど、他の人に比べて多いかというとそうではないかと思います。ただ他の国の漫画とか結構アメリカンコミックだったりとかは好きで読んでます。はい。Ok. E Sensei Tsuji, para você, qual é o peso e o significado de trabalhar em uma obra, no caso Souten no Ken, que carrega o legado de uma obra que é considerada o pai de todo um gênero, que é no caso o gênero shonen? E o peso disso e o significado? そうですね。やっぱり原哲夫先生とブロンソン先生っていうのが築いた、北斗の拳っていう、偉大な作品、それの後世に与えた影響っていうのはすごい計り知れないと思うんですね。映画であったりとか、アニメーションであったりとかもそうだと思うんですけど、それに常にリスペクトを持ちつつ、そこからそうですね、そのファンを喜ばせるものを提供するっていうのも意識しつつ、何か新しいことを取り入れてやっていくっていうことを常々意識して、そこが僕自身大変だったところでもあるんですけど、とてもやりがいがあって、この仕事というかこの作品に携われてとても良かったなと思っています。Perfeito, perfeito. E a nossa última pergunta, que seria: você acredita que o sonho dos brasileiros de fazer mangá é viável? Qual a sua opinião sobre isso? もちろん実現可能な夢だと思います。それはもう本当ブラジルに限らずどこの国であろうともみんな実現可能であるし、その夢を持つことはすごく素晴らしいことだと思いますし、それはゆくゆくは漫画界、全世界の漫画界の未来へつながることなので、はい、僕も大変応援しています。そこは。はい。Pessoal, a gente vai ficando por aqui. Queria agradecer imensamente Tsuji Sensei pela sua gentileza, pela conversa que nós tivemos. Eu, como um mangaka aspirante, estou trabalhando para chegar lá. Foi um prazer para mim, assim, imenso estar perto de uma lenda. Então, muito obrigado. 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 Arigatou gozaimasu. ありがとうございました。